Máquina de lavar Brastemp ou Consul, máquina de lavar Consul, fazendo barulho aí, pessoal. Na agitação ou na centrifugação, barulho pode ser intermitente, pode ser contínuo, ok? Para quem não viu a aula anterior, pessoal, o vídeo, né? Clica no link aqui em cima que vai abrir, que eu vou estar mostrando que esta base aqui do motor, ela dá problema de empeno. E neste vídeo eu mostro o que tem que ser verificado, ok? Inclusive esse aqui eu consegui desempenar, ele está retinho. No vídeo anterior eu mostro como é que ele estava empenado. Eu consegui um tapa aqui, um tapa ali, sempre a recomendação é colocar um novo, mas eu recuperei, tá alinhadinho esse aqui. Porém esse aqui é o vídeo 2, pessoal. Esse aqui é o vídeo 2. Por que o vídeo 2? Vamos lá. Esta base aqui, que é a base do tanque, o suporte do tanque, também dá problema de empeno, causando aí alguns barulhos estranhos, né? Alguns ruídos que podem acontecer na hora que for agitar ou na hora que for centrifugar. Ok? Eu digo isso aí por experiência, por trabalhar por muitos anos fazendo essa mecânica, e eu já peguei essas manhas, né? Inclusive até de retorno de outras pessoas também, num conjunto aí, todo mundo se ajudando. Então vamos lá. O que empena aí, pessoal? Olha só, fizeram um comentário no canal dizendo que essa base aqui ela não empena, que ela racha, porque ela é antimônio. Essa base aqui é feita com alumínio, ok? Então ela é feita de alumínio e ela empena sim. O que vocês têm que observar, pessoal? Isso aqui é uma dica, observação, ok? O que tem que ser observado aqui? Quando você for montar, antes de colocar lá, prender tudo, pega esse suporte aqui, a base do tanque, e pega a base do motor. Coloca aqui em cima para alinhar em relação aos furos do parafuso. Por quê? Quando essa base aqui tá empenada, os furos não vão coincidir com os furos aqui da base do motor. Não vai coincidir. Vai passar um pouco para um lado, para o outro, para cima, para baixo, mas não vai coincidir. Você tentar colocar o parafuso e não consegue. O parafuso vai até entrar em 1, e 2 ou 3, ou vai entrar em 2 e em 3 vai dar, os outros 2 vai dar defeito, enfim. Então, o que você vai fazer? Você vai pegar a base do tanque com o suporte aqui do motor, vai pegar os parafusos com a mão mesmo, nada de ferramenta, porque eu já vi pessoas, na hora que foi montar isso aqui, colocou os parafusos, aí quando via que o parafuso não entrava, forçava ela e vinha com a ferramenta e forçava com a ferramenta para forçar a entrar de qualquer jeito ali o parafuso. Não pode fazer isso, tá, gente? Não pode fazer. Eu não estou dizendo que se essa base estiver empenada que vai dar problema em todas as lavadoras. Estou dizendo caso você pegue fez a reforma e você sabe que fez o serviço direitinho, pode acontecer de você não ter observado tanto a base do tanque quanto aqui o suporte, a base do motor quanto o suporte do tanque, tiverem com problema, vai te causar grandes aborrecimentos, ok? Então, por isso que eu digo, quem não viu o vídeo anterior, clica lá na sugestão no início, no final desse vídeo vai ter uma sugestão também para esse vídeo aqui, e o que eu quero prestar atenção é que vocês olhem isso aqui, olha, eu vou pegar, o que tem que acontecer? Quando você colocar esse suporte aqui do motor, você vem com os parafusos, alinha eles aqui e você vai com a mão, tá? Eu tô com o dedo aqui e eu tô colocando e todos os furos estão alinhadinhos. Essa base aqui não tá empenada, os furos bateram todos direitinho. Então vou tirar aqui e eu vou mostrar para vocês quando essa base tá empenada, o que acontece. Eu vou ver se eu consigo mostrar pela imagem. Eu vou pegar um furo só. Então, olha só, esse furo aqui, se eu centralizar ele, deixa eu olhar aqui para depois virar para a câmera aqui, ó. Centralizei aqui, ó, o furo. Quando essa base está empenada, pode acontecer isso aqui, ó. Perceba como é que o furo não está batendo certinho. Quer dizer, que o suporte não está batendo com o furo certinho aqui, ó. Tá vendo, ó? Ou fica assim, não fica reto. Ou seja, você vai conseguir colocar o parafuso certinho em um e outro, mas vai ter um ou dois que não vai bater certo. Se isso estiver acontecendo, você pode ter certeza que essa base aqui do tanque, o suporte do tanque está com empenado, né? Então, o que eu faço? Que eu não tenho dor de cabeça, pessoal, eu não tenho dor de cabeça.
eu pego, alinho aqui. Primeiro, visualmente você consegue enxergar se os 4 furos estão batendo certinho com o suporte do tanque. Eu vou colocar aqui assim, eu vou colocar e eu verifico. Então, só aqui no visual, eu já vi que todos os furos estão batendo certinho e não tem nenhum passando para um lado ou outro. Eu venho com a mão mesmo aqui, ó. Vou colocar os parafusos. Vou colocar aqui. Na hora de apertar, pessoal, sempre na diagonal, ok? É importante que vocês assistam lá o primeiro vídeo que eu fiz. E vou botar o outro aqui. Ó, perceba que eu consigo colocar todos os parafusos de forma sem ter dificuldade. Eles estão entrando certinho, ó. E olha só, com a mão mesmo, ó. E olha que tanto essa base aqui quanto esse suporte do motor ou suporte do tanque, eles são usados. Ó, tô apertando aqui com a mão. Ó, tô com a mão, ele foi, ó. Mas todos entraram sem nenhuma dificuldade. O que vai acontecer quando essa base embaixo está empenada é que o parafuso vai bater aqui assim, ele não vai conseguir entrar porque não está centralizado. Não centralizou aqui, ó. Bem, quando isso acontece, se você colocar na lavadora, vai acontecer... Deixa eu deixar já com os parafusos aqui. O que pode acontecer? Pode acontecer de tanto esse suporte aqui do motor quanto do tanque, pode forçar o câmbio. O câmbio, ele pode, na hora que vai centrifugar, ele fica meio... Pensa esse rolamento aqui, se eles não tiverem centralizado, vai forçar o câmbio. Ok? E dá problema, né? E a causa de muitos ruídos, muitos barulhos indesejados aí, vem disso daqui. O que o pessoal faz? Bem, eu vou dizer para vocês o que tem que fazer. O que tem que fazer é você trocar o suporte do tanque, né? A base aí do tanque, compra uma base nova. Essa bandeja aqui, eu consegui desempenar ela. Tá certinho, tá desempenado, ok? Se essa base estiver empenada, a gente vai ficar forçando, não vai centralizar com o câmbio aqui e vai forçar o câmbio na centrifugação. Agora, quando essa aqui está empenada, o meu conselho, coloque uma base nova. Tem pessoas que tentam desempenar isso aqui, repetindo, isso aqui não é antimônio, isso aqui é alumínio. O que o pessoal tenta fazer é esquentar, né? Dar umas batidas de um lado, umas batidas do outro, aí pega isso aqui, ou então uma régua, e fica verificando se tem como centralizar ou se vai bater certinho, por exemplo. Pega uma régua, vê quantos centímetros dá daqui para aqui, né? Os furos, depois ou seja, todos eles têm que serem iguais, né? E a pessoa esquenta e bate, paulada de um lado, paulada do outro, para tentar desempenar. Eu não faço isso, né? Quando pego, eu compro um suporte novo e ponho na lavadora para que não tenha problema. Agora, eu não estou dizendo que quem faz isso, quem tiver disposição e não acontecer nada de quebrar o alumínio, né, e se conseguir fazer um trabalho que fique ótimo, tudo bem. O problema é quando você tenta fazer um serviço, se não ficar 100% pode dar problema. Por isso que botar um novo acabou. Botou um novo, né? Beleza, tá aí. Então, pessoal, tô com a transmissão toda aqui montada de uma outra lavadora, ok? E eu quero mostrar para vocês o seguinte: quando vocês forem montar lá na lavadora, certifique-se que duas coisas: o eixo para agitação não esteja prendendo. Eu vou pegar aqui, por exemplo, a polia, vou colocar aqui e eu tenho que girar, olha, estou girando com o dedo e tem que ser muito, ó só, não tem nada agarrando, ó, nada, tá tão levinho, aqui ó, como tá levinho. Tá super levinho, não estou nem fazendo nenhum esforço, tanto de um lado, no sentido anti-horário, no sentido horário. Nenhum esforço. E eu vejo lá que o eixo aqui da agitação acompanha também girando lá sem nenhum problema. Beleza, não tenho nada prendendo aqui. O que eu vou fazer agora? Eu sei que a parte da agitação, ó, eu com a mão, ó, com o dedo aqui, nem preciso da polia ali, ó.
olha só, com o dedo, ó, é assim que tem que estar. Né? Não vai querer colocar aqui negócio tudo duro aqui, que não consegue nem girar, vai ter problema. Né? Ó, olha só, pessoal, ó. Beleza, vamos agora ver a centrifugação. Não pode estar com o câmbio preso. Eu vou puxar aqui, ó, para liberar a cinta aqui no câmbio, ó. Liberei a cinta. Eu vou vir aqui, vou colocar essa parte aqui, que faz parte do jogo de câmbio, e vou girar. Olha como é que eu não, ó, eu não tá prendendo, tá vendo? Ó, não prende. Não tá prendendo de forma alguma. Esse barulho que tá fazendo é porque essa cinta aqui do freio já tá bem ruim, tá enferrujado aqui o câmbio e a cinta do freio já tá ruim, por isso que faz esse ruidinho, tá? Mas em matéria de prender não tem nada prendendo aqui, ó. Se eu colocar isso aqui, ó, não tem nada prendendo, nada, tanto para um lado, ó, eu giro para um lado, nada, giro para o outro, nada, não tô fazendo nenhum esforço aqui descomunal, ó. Aqui, ó. Um lado para o outro. Se eu colocar isso aqui na lavadora, gente, eu não tenho por que ter problema na agitação e na centrifugação, em matéria de câmbio mal montado aqui na base do tanque e na base do motor, no suporte do motor, ok? Vocês viram, pessoal? Tá vendo, ó? Eixo girando de boa. Se eu colocar aqui e girar, claro, tá travado que a cinta do freio travou. Vou liberar aqui a cinta do freio, ó. É isso que tem que acontecer. Porque o que acontece? A pessoa monta o câmbio aqui, aí a máquina vai lá, o atuador de freio puxa aqui, e na hora que vai girar, aí tem que fazer uma força enorme aqui, assim, ó. Força, não vai ter problema, né? Aí a máquina às vezes fica até lá, o motor tentando esguelado lá, tentando puxar e não consegue porque o câmbio tá preso. Então é isso aqui, ó, é isso aqui, ó, para um lado, para o outro. Aí, ó. Fez isso, eixo da agitação, tubo da centrifugação, beleza, não tem porquê esse mecanismo dar algum problema em relativo à colocação ou o câmbio que não foi bem encaixado no local, ok? Então certifique-se que antes de você montar tudo, claro, se você estiver fazendo isso aqui eu posso fazer com ele montado na lavadora, lá com a lavadora toda montada? Pode, eu vou liberar aqui, só que na hora de você empurrar aqui, você vai fazer um esforço maior, porque você está com o cesto preso aqui no tubo de centrifugação. Aqui, ó, suporte do cesto, está com o cesto lá que está pesado, está de lado. Se você girar, você vai conseguir girar, só vai ter que fazer um esforço maior por causa do cesto. Mas eu prefiro sempre testar, ó, que beleza, ó. Então se eu pegar isso aqui e montar lá, vai ficar show de bola. Um abraço.